Vai, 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 faz aí, faz assustar ela. Filmatura, é bala. Começar a tua olhada, por favor. Nossa, tá chamando a porra. Você tem que levar no rio, né? Na pior que eu vou. Esse é de mansar, não é, Dito? É assim que é mansa, né? Não, eu estou provocando ela para depois. Ah, entendi. Ah. Até o cavalo tá fazendo igual. É, só nós estamos provocando ela para depois. Ó. Oh. Meu cavalo tá no pesado hoje.